dia. Está começando o programa da Fundação ProRim. Prevenção, uma palavra muito utilizada nos dias de hoje e é a base de um programa desenvolvido pela Fundação ProRim, o Educar para Prevenir. Karine, você, bom dia. Você, como coordenadora do Educar para Prevenir, como ele está atualmente? Bom dia, Vitor. Bom dia a todos. O programa Educar para Prevenir hoje está atuando na cidade de Joinville e a sua região, basicamente em empresas. A gente mantém um trabalho na comunidade, em parceria com outras secretarias, com outras entidades, algumas empresas também apoiando esses cases de prevenção na comunidade. Ele está basicamente atuando na saúde do trabalhador. Esses meses que estão por vir, setembro, outubro e novembro, são meses que normalmente as empresas estão programando suas CIPATs, suas semanas internas de prevenção, e as empresas estão procurando algo mais para esses programas, para essas semanas. Não somente levar palestras, não somente levar a cultura, as empresas estão buscando programas mais complexos dentro de saúde mesmo, levando não só informação, mas também tentando trazer qual é o perfil de saúde, o que os funcionários delas conhecem a respeito de prevenção, como é que estão esses funcionários no seu ambiente, na vida social, também dentro da empresa. Então elas estão com uma visão muito mais ampla de prevenção voltada ao trabalho, voltada à saúde do trabalhador. E nisso tudo a Fundação ProRim, junto ao Educar para Prevenir, vem atendendo essas empresas no quesito prevenção, qualidade de vida e também a parte lúdica, junto com a inclusão do trabalho do teatro, do Rins do Riso, nas campanhas, no trabalho prevencionista do Educar. O ano passado, Karine, eu entrevistei o Dr. Marcos, foi o último programa do ano de 2008, ele falou exatamente da inclusão da creatinina no exame admissional. Como que as empresas têm visto isso? Vitor, todas as empresas que o Educar para Prevenir tem trabalhado, elas já estão adotando essa nova postura, elas já estão ou fazendo o exame de creatinina no momento que o Educar para Prevenir está em campanha de saúde, está atuando na prevenção dos seus funcionários, ou ela passa a adotar como uma política dos exames periódicos e dos exames admissionais. O que a gente está percebendo e que as empresas também estão percebendo, o setor de saúde e segurança delas estão muito preocupados, até mesmo porque a doença renal crônica não é uma doença que está acontecendo agora já na terceira idade. Eles não estão tendo indicadores dentro dos aposentados deles, as pessoas que já saíram da empresa. Eles começaram a identificar esses trabalhadores, essas pessoas numa fase produtiva, enquanto trabalhando, enquanto estando lá, sendo fundamentais para o desenvolvimento dessas empresas. E aí o que elas começaram a perceber? Que a doença não era tão rápida assim, que ela é silenciosa, que eles já estavam apresentando alguns indicadores, mas que por falta de conhecimento e de prevenção, nada foi feito para monitorar ou para evitar esse tipo de circunstância. E aí hoje você vê muito claro isso nesses setores de saúde e segurança, de que sim, eles têm interesse, eles têm preocupação e eles estão fazendo de tudo para tentar proporcionar um ambiente saudável, prevencionista e com qualidade de vida para o trabalhador. O que de fato, você acabou de dizer, mas eu quero esmiuçar um pouco mais, o que de fato as empresas podem e devem esperar do Educar para Prevenir? O que hoje o Educar para Prevenir está fazendo com as empresas e está apresentando para as empresas é um trabalho de rastreamento, vamos chamar rastreamento esse trabalho. O Educar leva conscientização através de palestras orientativas falando quais são as doenças que podem levar a um agravo renal sério e irreversível. Leva uma parte lúdica, leva informação de uma forma mais sucinta e mais alegre, que é com o trabalho do teatro, do Rins do Riso. E também leva um trabalho de diagnóstico do perfil de saúde dos seus trabalhadores com aplicação de um questionário de prevenção. E muitas empresas, além do questionário, já optam pelo exame de creatinina e glicemia, que é o exame para identificar diabetes em seus funcionários. Então, desses dados da campanha, do questionário, a gente tem um apanhado geral dos funcionários e aí a gente faz um estudo com os médicos, com a equipe de saúde da Fundação ProRim, levantando os principais indicadores de incidência e prevalência de doença cardiovascular desta empresa. Até mesmo porque as doenças cardiovasculares são as que maior
causas, são as maiores causadoras de insuficiência renal crônica. Então, a gente faz esse questionário, compila esses dados e devolve na forma de gráficos e relatórios para a empresa, de modo com que ela tenha subsídios, tenha ferramentas adequadas para estar promovendo políticas e programas de educação e prevenção à saúde. E em termos de estatística, para poder finalizar, Karine, o que vocês veem acompanhando e percebendo, como você falou, já tem pessoas jovens tendo, mas em que grau de enfermidade essas pessoas e o que vocês estão apresentando e o que vocês estão verificando? A maior incidência é diabetes, hipertensão arterial, já é insuficiência renal? A média de idade dos trabalhadores joinvilenses é muito nova. Em média, a gente tem 35 anos para o sexo feminino e 37,5 para o sexo masculino. É uma população extremamente jovem. E o que mais nos assusta é que a incidência de hipertensão arterial é muito grande. Muitos deles têm pressão alta. Alguns até sabem que têm essa doença, mas eles não têm a devida educação, não sabem que é uma doença crônica, que ela não tem cura, mas que ela tem tratamentos eficientes, que os medicamentos hoje para a pressão são muito bons e que se eles tiverem disciplina, eles vão viver muitos anos sem a sequela dessa doença. Então seria mais falta de informação falta do que negligência. Falta de informação do que negligência, muito mais falta de informação do que negligência. Certo. E um outro aspecto que nos preocupa muito, só que esse é um fator modificável, é a questão do sobrepeso e a obesidade. A gente tem observado nas empresas que a gente tem trabalhado que a média de 52% a 53% da população está com alteração de peso. Está ou nos indicando sobrepeso, o índice de massa corporal delas encaixam-se nos índices de sobrepeso, certo, ou obesidade. E é um fator modificável. A gente sabe que a educação, a atividade física e uma alimentação adequada podem estar minimizando esse indicador. E que se ele não for minimizado, daqui a pouco serão os futuros insuficientes renais, os futuros diabéticos, os futuros hipertensos. Então, a questão do peso, não só a nível de empresa, acho que é um problema hoje a nível mundial, mas que se reflete no ambiente de empresas também. Gostou dessa reportagem? Quer rever? Acesse o site artedeviver.com. Se você quiser também fazer sugestões, entre em contato através do telefone 3416-1111 ou pelo e-mail contato@artedeviver.com. Bom, Karine, quero agradecer a sua presença aqui com a gente.